Amigo e amiga das curvas, 2022 está chegando ao fim e eu vou contar e mostrar para vocês o que é que vai ter de novidades em 2023, que vai ser o ano das picapes aqui no Brasil. Eu sou o André Marinho e bem-vindos ao Guia Automotivo. Soltei, produção! Pois é, amiga e amiga das curvas, o veículo mais vendido do Brasil em 2021 e também agora em 2022 é uma picape, é isso mesmo, amigo das curvas. A picape Fiat Strada é um fenômeno de vendas e provou que o brasileiro adora esse tipo de veículo. Ela se diferencia pelos estribos laterais, para-barros, retrovisores na cor preto brilhante, rack e detalhes na cor cinza. Capota marítima com o logotipo Ranch, rodas de 15 polegadas com visual exclusivo e pneus de uso misto. Neste ano de 2022, a picape Nissan Frontier também se destacou. Ela estava renovada e foi a campeã do prêmio Top Car TV. Também essa picape está show, hein? Veja nas imagens. Um dos diferenciais da Nissan Frontier, sabe qual é? Ó? Está aqui em cima, ó. Teto solar, é a única picape do mercado brasileiro que tem teto solar nas versões Platinum, que é essa aqui, e a Pro4X. Nenhuma outra picape do mercado brasileiro tem teto solar. Então, não é à toa que as marcas investem em renovações e novidades nas picapes. Quem está chamando muita atenção antes mesmo do lançamento oficial é essa que você está vendo e que chegará nas lojas em fevereiro. A nova picape Chevrolet Montana. Veja aí nas imagens como é a nova Montana e os detalhes dela, que eu antecipei com exclusividade. E a estrela de hoje é a nova picape Montana. Chegou chegando e já na fase de pré-venda já vendeu 2.000 unidades no Brasil. Essa é a versão Montana Premier. Aliás, um dos diferenciais da nova picape Montana é o novo sistema na caçamba. Já vou mostrar aqui, detalhe que tem um amortecimento quando eu abro, ó. Amortece a descida, não precisa nem eu segurar. E todos esses detalhes aqui você pode adquirir, né, na rede de concessionários Chevrolet, né, de acordo com o que você precisar levar. Outra que chama a atenção por onde vai é a picape Ford Maverick. Pois é, no primeiro trimestre de 2023, ela chega na versão híbrida, isso mesmo, com motor híbrido. Veja o test drive que fiz na picape Ford Maverick. Olha aí, amigo das curvas, amiga das curvas, estou aqui nas ruas de Sabiaguaba, praia famosa aqui de Fortaleza. Vou mostrar para vocês um detalhe aqui interessante da Maverick. Ela tem, evidentemente, chave presencial, tá? Você deixa no bolso para abrir. Mas olha só, ela tem também a possibilidade de você cadastrar aqui uma senha para você abrir e fechar a porta. Mas as novidades não ficam por aí não, hein? A Fiat, que não é boba nem nada, além do sucesso da picape Strada e da picape Fiat Toro, a Fiat anunciou que lança até abril uma nova picape média grande, que vai competir, sabe com quem? Com Hilux, Frontier, Ranger e S10. Tem para todos os gostos e bolsos, até porque vai bem longe o tempo em que as picapes eram desconfortáveis e péssimas para viajar. Hoje, além de espaçosas e muito confortáveis, tem muita tecnologia e inovações e são excelentes na cidade e também nas viagens. E você, gosta de uma picape? Qual a sua preferida? Pois é, 2023 está chegando, galera das curvas. Muito obrigado por sua audiência. Não se esqueça, eu estou no Instagram, @andremarinho72. Estou lá ligado, direto, online. Manda um direct para mim, tire suas dúvidas. Também estou no canal Guia Automotivo no YouTube. Se inscreva lá, curta, compartilhe, comente lá que eu vou responder diretamente para você. Estou diariamente com minha coluna mais alta no portal gcmais.com.br. Siga também @gcmais no Instagram. E não se esqueça, eu estou na rede social mais divertida do planeta, TikTok, @andremarinho72. Valeu, a gente se encontra na próxima curva, no próximo vídeo. Tchau!